Parque Estadual do Ibitipoca, lá no fundo, Pico do Peão. Acabamos de descer de lá, 1.720 metros de altitude. Agora vamos retornar lá embaixo para o camping. Lá embaixo no camping, a gente está vendo lá a sede. O camping fica entre o restaurante e a sede. Dá 4,5 quilômetros de trilha. Vamos retornando aí devagarinho. Tô aqui com a bota Jekyll, bota vento Jekyll, meia com Max, meia da vento também com Max. Mais tarde vou fazer um review tanto da bota quanto da meia. Review de 7 meses, 8 meses de uso, que é mais ou menos o tempo que eu tô usando a bota. A meia eu tô usando há mais ou menos um mês. Aí eu vou fazer o review das duas aí. O Parque Estadual do Ibitipoca tem uma característica muito legal, porque ele fica na transição da Mata Atlântica pro Cerrado. Então, por exemplo, em áreas mais úmidas, encostas de montanha, vales, a vegetação ela costuma ser de Mata Atlântica. E as partes mais secas, morros, a vegetação já é uma vegetação mais típica de Cerrado. Então a gente consegue ver direitinho essa variação de Mata Atlântica e Cerrado, e os dois biomas, né? Começando, um terminando e o outro surgindo, Mata Atlântica terminando e o Cerrado surgindo, mas os dois biomas conseguindo coexistir mutuamente. O interessante é que a gente consegue ver, eu estou registrando, vou colocar aí, vou postar no vídeo, eu estou registrando muita planta típica de Cerrado e muita planta que eu encontro também em Mata Atlântica, lá na minha região, e que elas estão assim muito perto uma das outras. Então é um negócio muito legal para quem curte biologia, curte botânica. É um negócio muito legal. Acabamos de ver lá em cima ali agora umas pegadas de canídeo, provavelmente é lobo-guará. São as pegadas bem grandes e por aqui não tem cachorro, então muito provavelmente as pegadas são de lobo-guará. Agora a gente vai descendo devagar aí e vamos no camp. Depois do camp, se o tempo ajudar, a gente vai tomar uns banhos de cachoeira fazendo o circuito das águas. Se não, a gente vê o que a gente faz aí. Na descida aí a gente volta com mais umas filmagens. Estadual do Ibitipoca.